Muito obrigado. Ah, e para o senhor? E para o senhor também. Ah, bom almoço. Tá logo, tá logo. Escarpalhão. O senhor está se puxando, vocês? Não, o senhor André Ruth. Ah. Ei! Como? Já não ajuda. Ah, caralho. Chama o André para o outro, né? Mas está sozinho, mas eu quero só sabor. Já estás muito bem, não? Mas deixa eu falar, cadê o que moço? Ah, eu não sei. Vou usar com o chato, sabe? Uma casinha para a chista. Suposto. Ah, sim. Usa para lá, puxa. Seria para a Ikea. Não, que estou rei, também. Aham. Que estou rei, ainda me rei, rei. Cristo é Jesus. Não, Cristo é Cristo. Pois dá. Rei é Satui, não? Satui é Cristo. Então, Santo Cristo. Dá, dá, chega. Dá, ganhei já. Mas é porta lá. Dá. A porta, é? Até. Aham. Porta. Vama! Achei. Tá foda. Até cartela, é? É, achei carta. Carta, podia. Não, era só meu. Classe 1, mulher, euro 60, classe 2, 3, 4. Ah, 6 ou 6, né? Classe 2, bus, classe 3, caminhões, né? Telhas, patas, furo, mano. Шайди тетка вот это дзо, шайди не билет. Это дзо, а не орли. Он пошел, ты заколебешь, мы деньги стоим, не будет глаза. Задал по 4. А, 4-3 оно. 4-3. Все. Блин, очень. Еще кроме Васко да Гама. А вообще могил взять Васко да Гама? Хрень, что рай. Все, собой. Как на Формула 1 заложено.